Ah, save data no henna mo. Tanga. Será que vai explicar a esquisitice desse negócio todo? Ai, corre! Majikoi no fan de. Endo-kun mo zettai. Oh. Endo-kun, uchi ni kite yo! Uchi de game shi yo! Embora talvez você não queira ter que ver meu rosto, ela tem nem noção, ele gosta dela, pô. Ela é totalmente densa também. Lá, vocês vão estar sozinhos os dois na casa. Pô, é perfeito. Vai lá, meu filho, aceita. Sou um cara, né? Tipo, realmente. Tipo, ela nem liga e tal. Sim, claro. Terrível. Pô, pelo menos ele vai tentar. Ah, pelo menos ele tem boas intenções aí. Jogo que nada, ele tá nem pro jogo. Ele quer, na verdade, conseguir avançar a relação com ela. Boa, cara. Então, já alguma coisa. O protagonista não é um idiota completo. E protagonista, muitos protagonistas aí diriam: ah, não, não, já se recusariam na hora. Não, não posso ser uma mulher e tal. Ele não. Ah, então, você quer isso? Beleza, então vambora. Sim, gostei. Esse anime aqui vai ter final fechado, inclusive, porque é a adaptação de uma novel. E já foi finalizado em dois volumes. Então tem que ter final fechado. Então esses dois aqui eu acho que vão terminar como casal. Porque é um dos propósitos. Deixaram bem claro aqui que querem transformar eles num casal. Ele quer avançar a relação com ela. Então se os dois não terminarem como um casal namorado, seria esquisito. Então eu acho que eles terminam juntos aí. Final fechado pra eles. E também dentro do jogo. A gente teria dois casais fechados aí. Seria bem interessante. Mas se vai ser isso mesmo, eu não sei. A garota é muito simpática. Muito animadora. Só falta ela ligar um pouquinho mais pra romance do mundo real também, né?